A dica que eu vou dar agora pode até parecer estranho para Miami, que tem tanta praia, mas é uma piscina, chama Venetian Pool, aqui em Coral Gables, pública, você pode vir nadar aqui por 12 dólares, ou se só quiser conhecer, você paga um dólar para entrar. É muito bonito, já foi considerado uma das piscinas mais bonitas do mundo, vamos dar uma olhadinha. Estamos aqui em Wynwood, um bairro de Miami que é dedicado às artes. São mais de 70 galerias, museus e exposições espalhados pelo bairro. E você vai andando por aqui e você vai ver grafite espalhado por todas as paredes do bairro. É demais, vocês não podem perder isso aqui. Se você está cansado de comprar ou quiser pegar uma baladinha, um barzinho, o melhor lugar, Art Deco District. Esse bairro, que é no sul de Miami Beach, tem vários prédios da década de 20 e 30. São praticamente tombados. Os hotéis, restaurantes e bares ficam todos nesses prédios daquela época.